Olá, muito boa noite para você ligado na TV Unifev. Começa agora a transmissão da sessão da Câmara Municipal de Votuporanga. Essa é a 20ª sessão ordinária de 2019. Essa que é a 17ª legislatura de Votuporanga, o terceiro ano legislativo. Seja muito bem-vindo. Vamos dar uma olhada agora como que anda a movimentação aqui no plenário da Câmara Municipal. Quatro projetos de lei estão previstos para votação na ordem do dia divulgada para a imprensa nesta segunda-feira. Entre os projetos de lei, o que dispõe sobre denominação de rua Oswaldo Lopes, é o projeto de lei número 83 de 2019, de autoria do vereador Meidão. Também na pauta, o projeto de lei 86 de 2019, que dispõe sobre denominação de Laboratório Municipal Carlos Eduardo de Oliveira. O autor deste texto é Osmair Ferrari. Também na pauta, o projeto de lei número 90 de 2019, do vereador Rodrigo Beleza, que dispõe sobre denominação de rua Senhorinha Altina Virgínio Estrela, a Nenê, autoria do vereador Rodrigo Beleza. E fechando a ordem do dia, mais uma vez está pautado para votação o projeto de lei complementar número 5 de 2019, que dispõe sobre a estruturação organizacional da Prefeitura Municipal de Votuporanga. Além desses quatro projetos da ordem do dia, a expectativa de que um quinto projeto entre para votação. Pouco antes aqui do início da movimentação para a sessão, teve uma audiência pública. Esse projeto é para liberação de crédito adicional. Os detalhes, né, se é caso os vereadores assinarem, concordando com a inclusão desse projeto na pauta de hoje, os detalhes serão lidos antes da votação do projeto. A sessão de hoje também traz a novidade, que é mais uma mudança aqui nas cadeiras do Legislativo Municipal de Votuporanga. O vereador Antônio Carlos Francisco, ele volta para a Câmara Municipal. Na última sexta-feira, o então vereador Emerson Pereira foi anunciado como novo secretário municipal da Assistência Social. Ele já foi empossado, já foi publicada a posse dele no Diário Oficial Eletrônico do município. E com isso, o vereador Antônio Carlos Francisco, suplente, volta para a Câmara Municipal. Daqui a pouquinho ele já vai ocupar a sua cadeira. Com a saída de Emerson Pereira, fica vaga a posição de terceiro secretário na mesa diretora da Câmara Municipal. Essa posição de terceiro secretário será feita uma votação, mas apenas na próxima semana, apenas na próxima sessão, para saber quem será o novo terceiro secretário que vai tomar posse na mesa diretora da Câmara Municipal. Os vereadores estão chegando, aos poucos tomando seus lugares. Então, repetindo, hoje quatro projetos de lei estão previstos para a votação na ordem do dia da Câmara Municipal, três de denominação, um deles denominação de rua Oswaldo Lopes, outro de denominação de Laboratório Municipal Carlos Eduardo de Oliveira e o terceiro sobre denominação de rua Senhorinha Altino Virgílio Estrela, a Nenê. E também previsto o projeto que já foi retirado algumas vezes da pauta, o projeto de lei complementar número 5 de 2019, que trata de alterações sobre a estruturação organizacional da Prefeitura Municipal de Votuporanga. A novidade, repetindo mais uma vez, é a presença do vereador Antônio Carlos Francisco, é ele que volta a ocupar um lugar na Câmara Municipal, porque Emerson Pereira, na última sexta-feira, foi empossado como secretário municipal de assistência social. A sessão da Câmara vai começar em alguns segundos. O vereador Antônio Carlos Francisco, no intervalo a gente vai bater um papo com ele, já está aqui ocupando a cadeira e, repetindo, vai ser necessária a eleição, uma nova eleição para a mesa diretora para o cargo de terceiro secretário, que era ocupado pelo vereador Emerson Pereira. Como Emerson saiu da Câmara, a cadeira ali na mesa diretora vai ficar vazia nessa sessão
E na próxima sessão ordinária, na segunda-feira da semana que vem, será feita no início dos trabalhos mais uma votação, no caso, uma votação entre os parlamentares para escolher quem substitui Emerson Pereira como o terceiro secretário da mesa diretora. Como eu disse, 4 projetos de lei estão previstos para serem votados nessa noite. Um quinto projeto está passando aqui uma lista para os vereadores que, se quiserem que vá à votação, eles deverão assinar. É um projeto de crédito adicional que, se aprovado, será liberado. Então, vai começar a sessão. O vereador presidente da Câmara Municipal, Meidão, já ocupa seu lugar. Agora, em instantes, terá início a sessão da Câmara Municipal. Boa noite a todos os presentes, imprensa, internautas e telespectadores. Com a proteção, luz e sabedoria de Deus, daremos início à 20ª sessão ordinária do ano de 2019. Solicito que o nobre vereador Daniel Davi, primeiro secretário, faça a chamada regimental dos senhores vereadores. Ali Hassan Ansa. Presente. Antônio Carlos Francisco. Daniel Davi, estou presente. Edinalva Barnabé Alves de Azevedo. Jean Aurélio. Harry Valdir Coutinho Júnior. Presente. Leonardo da Silva Brigagão. Mered Meidão Islama Canso. Presente. Osmair Luiz Ferrari. Presente. Rodrigo Antônio Barros Vieira da Silva. Presente. Sérgio Adriano Pereira. Silvio Carvalho de Souza. Vander Marcelo Coenca. Presente. Vilmar Ferreira da Silva. Walter José dos Santos. Sérgio Adriano Pereira. Senhor presidente, consta ausente, por enquanto, o vereador Leonardo da Silva Brigagão. Com o número legal, declaro aberta a 20ª sessão ordinária do 3º ano legislativo da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Votuporanga, do dia 10 de junho de 2019. Convidamos a todos para que, de pé, possamos cantar o hino nacional brasileiro. Mais amores.
Convido agora o vereador Rodrigo Beleza para fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. A justiça triunfará. Todo suborno e injustiça desaparecerão, mas a fidelidade permanecerá para sempre. A riqueza dos injustos desaparecerá como torrente, como trovão que ribomba no meio da tempestade. Assim como o injusto se alegrará abrindo as mãos, também os transgressores cairão na ruína. Os brotos dos injustos não multiplicarão seus ramos, porque são como raízes impuras sobre pedra dura. São como caniço na margem do rio, à beira d'água, que é arrancado antes de qualquer outra erva. A bondade é como paraíso de bênçãos, e a misericórdia permanece para sempre. Está em votação a ata da 19ª sessão ordinária do terceiro ano legislativo da 17ª legislatura, realizada dia 3 de junho de 2019. Nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, vamos colocá-la em votação. Os senhores vereadores que aprovarem, permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovada. Antes da leitura do expediente, em razão da vacância do cargo de terceiro secretário da mesa diretora, conforme artigo 13 do regimento interno, a eleição suplementar para respectivo cargo será realizada na próxima sessão ordinária. Solicito que o nobre vereador Daniel Davi, primeiro secretário, faça a leitura do expediente. Câmara Municipal de Votuporanga. 20ª sessão ordinária, segunda-feira, 10 de junho de 2019. Leitura de expediente. Poder Executivo, ofício 345/2019, informa que as indicações 493 e 496 até 564/2019 foram encaminhadas para análise das secretarias municipais competentes. Ofício 334/2019. Gabinete do Prefeito encaminha informativo, conforme prevê o artigo 2º da Lei Federal 9452 de 97, referente ao recebimento de importâncias pela Prefeitura Municipal. Ofício 343 de 2019. Gabinete do Prefeito encaminha resposta ao requerimento 35 de 2019, de autoria do vereador Leonardo da Silva Brigagão. Ofício 351 de 2019. Gabinete do Prefeito encaminha resposta do ofício 455 de 2019. De autoria do vereador Leonardo da Silva Brigagão. Ofício 350 de 2019. Gabinete do Prefeito encaminha respostas à indicação 472 de 2019. De autoria do vereador Rodrigo Beleza. Ofício 348 de 2019. Gabinete do Prefeito encaminha cópia de decreto 11.352, de 7 de junho de 2019, juntamente com a sua publicação no Diário Oficial de Votuporanga, que nomeia Emerson Pereira para cargo de secretário municipal de assistência social, a partir do dia 7 de junho de 2019. Projeto de Lei 93/2019 dispõe sobre a alteração das Leis 6.295, de 6 de novembro de 2018, e a Lei 6.296, de 6 de novembro de 2018. Abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 2.700.000. Ofício 0305-0414-0416-456-508-635-638-704-2019, Caixa Econômica Federal, Gerência Executiva e Negócios de Governo de São José do Rio Preto, comunica a liberação de recursos financeiros ao município de Votuporanga. Frente Parlamentar do Agronegócio Paulista, Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, anuncia a criação da Frente Parlamentar do Agronegócio Paulista, da Alesp, São Paulo Agro. A Sicoob Unicentro Brasileira tem a honra de convidar a todos os vereadores para participar da inauguração da nova agência a ser realizada no dia 10 de junho, às 19h30, na Rua São Paulo, esquina com a Rua Tocantins, número 3311. Ofício 20 de 2019. Ministério da Educação, Governo Federal, encaminha resposta à indicação 282 de 2019, de autoria do vereador Meidão. Chandela e Protetor, indicação 547 de 2019.
indica ao Poder Executivo encaminhando anteprojeto de lei que determina a proibição de consumo de cigarros nas calçadas, no entorno dos hospitais, escolas e terminais de ônibus e da outras providências. Projeto 96-2019 dispõe sobre a denominação de rua Isaías Borges Zílio. Daniel David, indicação 579-2019. Indica ao Poder Executivo que inclui no cronograma de recapeamento asfáltico a Rua Javari, entre o trecho Rua General Osório e Ivaí, na Vila Marim. Indicação 583-2019. Indica ao Poder Executivo que realize melhorias no Sarjetão, com canaleta existente na Rua Floriano Peixoto, esquina com Rua Javari. Dr. Harry Katwinkel. Indicação 581-2019. Indica ao Poder Executivo que promova a reposição urgente de medicamentos que estão faltando, principalmente losartana e paracetamol, nas farmácias das unidades de saúde básica, as UBSs. Indicação 582-2019, indica ao Poder Executivo que realiza limpeza e organização geral no Centro de Convivência do Idoso Francisco Pignatari. Marcelo Coenca, indicação 567-2019, indica ao Poder Executivo que promova ações preventivas de segurança no velório municipal Aldozara. Indicação 573-2019, indica ao Poder Executivo que promova roçagem e limpeza em calçada de rua, na Rua Projetada 2, no bairro Vila Portal 2, Meidão. Requerimento 54-2019, requer a consignação de ata, voto de congratulação ao senhor Adalto Rogério Fiorentino, pelos relevantes serviços prestados ao município. Requerimento 53-2019, requer a consignação em ata e voto de congratulação ao senhor Ilza Pontes de Encarnação, pelo belíssimo trabalho desenvolvido na Casa de Apoio de Barretos. Indicação 565-2019, indica o deputado Carlão Pignatari para que possa auxiliar a Escola do Legislativo, Dr. Roberto de Lima Campos, desta Câmara Municipal, a organizar um evento regional com vereadores e servidores do Legislativo no mês de outubro. Osmar Ferrari, projeto de lei 85-2019, dispõe sobre denominação de Avenida Alípio Rodeiro. Projeto de lei 92-2019, dispõe sobre denominação de rua Taqueu Sato. Rodrigo Beleza, indicação 568-2019, indica ao Poder Executivo que promova o serviço de tapa-buracos na rua João Andreu Blaia, esquina com a rua Tibagi. Indicação 569-2019, indica ao Poder Executivo que promova o serviço de tapa-buraco na rua Pernambuco, no trecho compreendido entre as ruas Javari e José Abdo Marão. Indicação 570-2019, indica ao Poder Executivo que inclua o cronograma de recapeamento asfáltico toda a extensão da rua Adília de Lima Reis, no Jardim Santa Felícia. Serginho da Farmácia, indicação 572-2019, indica ao Poder Executivo que promova a instalação de redutor de velocidade na rua Antônio Galera Lopes, 2850, no bairro Pozo Bom. Vilmar da Farmácia, indicação 584-2019, indica ao Poder Executivo que promova o serviço de tapa-buraco na rua Bahia, de frente à Igreja Evangélica Adereve, esquina com a rua Mato Grosso. Indicação 586-2019, indica ao Poder Executivo que promova o serviço de tapa-buraco na rua Canadá, na confluência com a Avenida Fortunato Targino Granja. Indicação 587-2019, indica ao Poder Executivo que instale um estacionamento de moto na rua São Paulo, de frente à Escola de Educação Passo a Passo. Walter José dos Santos, Vartão. Indicação 576-2019, indica ao Poder Executivo, indica ao Supermercado Santa Cruz que promova a instalação de uma unidade na sua sede para atender os moradores do bairro Pacaembu. Indicação 578-2019, indica ao Superintendente da Saev Ambiental que promova a retirada das fossas sépticas irregulares nos bairros São Cosme e São Damião. Indicação 580-2019, indica ao Superintendente ADR para que, juntamente com o Poder Executivo, seja feito uma revitalização e estrutura no trevo de Paris-Votuporanga, condizente ao grande fluxo de veículos que recebe diariamente. Senhor Presidente, lido o expediente, devolvo a palavra. Antes de passar a palavra aos senhores vereadores, eu gostaria de consultar o plenário, nosso presidente, e pedir um minuto de silêncio a Zenaide Fávaro, Paulo Dezan, Adriana Rigo, Paulina Sanches e Vera Grigones, que a essa semana ou esses dias nos deixaram. Consulto o plenário, concedo um minuto de silêncio.
Passamos agora a palavra aos senhores vereadores para o uso da tribuna, tendo como primeiro inscrito o vereador Mehed Meidão Slamancanso. Questão de ordem, senhor presidente. Constará a presença do vereador Leonardo da Silva Brigagão. Excelentíssimo senhor presidente, senhores mesários, nobres vereadores, imprensa falada, escrita, TV Universitária de Votuporanga, meus senhores, minhas senhoras, quero cumprimentar aqui os senhores secretários do senhor prefeito municipal, a sua esposa Mônica, presente nessa casa, também na noite de hoje, os nossos cumprimentos. Senhor presidente, hoje eu tenho uma homenagem a ser feita nessa casa. Há 10 anos atrás, depois de muita luta com prefeitos que passaram pela prefeitura de Votuporanga, e esse vereador sempre cobrando, nós conseguimos com Juninho Marão e com a Juliana a casa de apoio aos doentes de Barretos. Antes, os nossos doentes ficavam em porta de bar, sentados em porta de bar. Aqueles com melhor poder aquisitivo iam para hotéis, para pensão. E nós conseguimos para Barretos uma casa moderna, muito bem mobiliada. E na época foi cedido a essa casa de Barretos, a Ilza Pontes Encarnação, que também cuida daquela casa e daqueles doentes que para lá vão, muitas vezes com seus familiares. Eu estou dando um voto de gente que faz a essa pessoa que Votuporanga e região deve muito a ela. Nós convidamos aqui o Emerson Bortolaia para ler a homenagem que nós estamos prestando a essa grande senhora que representa o orgulho de Votuporanga. Requerimento número 53/2019. Senhor presidente, senhores vereadores, requeiro à mesa, nos termos regimentais, que seja consignada em ata voto de congratulação à senhora Ilza Pontes da Encarnação, com a titulação Gente que Faz, pelos relevantes serviços prestados ao município enquanto responsável pelos cuidados aos pacientes que utilizam a Casa de Apoio de Barretos. Plenário, Dr. Otávio Viscardi, 10 de junho de 2019, vereador Meidão, autor da homenagem. Considerando que esta Casa Legislativa, constituída por legítimos representantes do povo votuporanguense, deve expressar congratulações às personalidades que contribuem para que nossa cidade se torne cada vez melhor às presentes e futuras gerações, e que, de alguma forma, elevam o nome de Votuporanga. Considerando que a senhora Ilza Pontes da Encarnação, nascida na cidade vizinha de Cardoso, veio para Votuporanga há 33 anos, constituindo sua família, e enfrentou uma das piores batalhas da sua vida, que foi a doença do seu ex-marido, que passou por tratamento no Hospital do Amor, em Barretos, e foi curado. Diante deste fato, a senhora Ilza teve consigo o propósito de ajudar aquela entidade e pacientes em tratamento e se juntou a um grupo de pessoas que arrecadavam alimentos e faziam diversas campanhas, sempre em prol a quem mais necessitava. Como o número de pacientes em tratamento na cidade de Barretos foi aumentando significativamente, houve a necessidade da instalação de uma casa de apoio a esses pacientes, pois muitos não possuíam condições financeiras de custear a estadia durante o tratamento, nem refeições, e também enfrentavam dificuldades devido ao mal-estar pós-tratamento, enquanto aguardavam o transporte para retornar a Votuporanga. Sendo assim, o então prefeito Nasser Marão Filho, Juninho Marão, e a primeira-dama Juliana Castrechini de Souza Marão, então presidente do Fundo Social de Solidariedade, se engajaram para atender o pedido do vereador Meidão e fizeram parcerias para o funcionamento da Casa de Apoio no município de Barretos e convidaram a senhora Ilza Pontes para ser a responsável pelo acolhimento aos pacientes que utilizam desta estrutura. Desde então, são 10 anos que ela é responsável
pelo atendimento prestado aos pacientes que estão em tratamento de saúde, fazendo acolhimento, oferecendo alimentação, repouso e também as amizades, pois ela enfrenta junto com eles um dos momentos mais árduos a ser enfrentados pelo ser humano. Assim, torna-se justo prestar essa homenagem a essa mulher que é exemplo de gente que faz para tantas pessoas em um momento de fragilidade e que marca a vida das pessoas fazendo bem ao próximo. Pelo exposto, apresentamos a presente propositura, no sentido de que seja consignada em ata voto de congratulação à senhora Ilza Pontes da Encarnação, com o título Gente que Faz, pelos relevantes serviços prestados a Votuporanga, enquanto responsável pelos cuidados aos pacientes que utilizam a Casa de Apoio de Barretos. Vereador Meidão, autor da homenagem. Eu convido a dona Ilza e seus familiares para que venham até a frente para receber essa homenagem e convido também a primeira-dama do município para que participe da entrega dessa homenagem a essa servidora que muito faz pela nossa cidade e pela nossa região. Uma parte, muito obrigado. Presidente, uma parte. Sendo uma parte a vossa excelência. Por a parte, vereador Osmar Luiz Ferrari. Para comentar, vossa excelência, sabemos, era vereador juntamente com vossa excelência naquela época, e sempre insistindo juntamente com os outros prefeitos para que fizesse aquela casa tão importante. E o prefeito, na oportunidade, Júnior Marão, entregou a casa, um pedido de vossa excelência, e a Ilza, juntamente com a primeira-dama, enfim, todos os funcionários da Secretaria do Fundo Social, fizeram e continuam fazendo um grande trabalho junto à nossa sociedade. Parabéns. Muito obrigado. Muito boa noite. Mônica, eu gostaria, assim, você falar nessa justa homenagem para a Vils e para todo mundo aí. Obrigado. Muito boa noite a todos, a todas. Eu não poderia me esquivar de dar o meu depoimento de muita gratidão para a Ilza. Ela é uma pessoa espetacular. Às vezes que eu fui lá para a casa de Barretos, é um acolhimento, é um amor, é um carinho. Ilza, eu preciso que você saiba da minha imensa gratidão. E essa homenagem que o nosso Meidão está fazendo é muito importante, porque não basta apenas a gente fazer e sentir a gratidão, é preciso expressá-la, é preciso externá-la. E eu estou muito feliz com essa oportunidade de estar aqui hoje para dar um grande abraço na minha amiga Ilza. Obrigada. Obrigada.
Foi acho que uma... Próximo vereador inscrito, vereador Osmar Luiz Ferrari. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, comentar também o ex-vereador Jura, os demais servidores aqui da prefeitura, familiares também dos homenageados que serão logo mais aqui nos projetos de leis de alguns vereadores, senhores vereadores, a imprensa, vocês que nos assistem pela TV Unifev, canal 53.1, boa noite a todos. Senhor presidente, começar a minha fala, só primeiramente... agradecer o deputado Carlão Pinhatari, inclusive foi motivo de notícias, de manchete dos sites da nossa cidade, Facebook e também do Jornal Cidade. Educação, programa Escola Mais Bonita, vai beneficiar Votuporanga e região. Foi um pedido nosso, há dias atrás, ao deputado Carlão, juntamente com o nosso colega, o dirigente de ensino, o José Aparecido Dura Neto, e nós só temos que agradecer o deputado. Várias escolas da nossa região serão contempladas, do Estado de São Paulo, e a nossa aqui de Votuporanga, por enquanto, nesse segundo semestre, a escola SABE, é um valor aproximado de 621 mil, e o Cícero, 1.117 mil. Será uma ampla reforma em todas essas escolas, será parte elétrica, reforma em geral, cozinhas, banheiros, hidráulico, e além de acessibilidade, segurança para as pessoas deficientes. Então, nós só temos aqui, mais uma vez, de agradecer o deputado Carlão, do seu empenho, repetindo um pedido nosso, juntamente com o dirigente de ensino, Zé Aparecido Dura Neto, uma pessoa também que sempre esteve envolvida na área da educação. Nós só temos que, então, que agradecer. Mais uma vez, estive nesse final de semana falando com o deputado Carlão pessoalmente, fiz esse agradecimento, no qual saiu essas notícias aqui na imprensa da cidade. Então, nós estamos aqui, mais uma vez, agradecendo o seu trabalho em prol da educação de Votuporanga. Concede uma parte, não, vereador? Com a parte, por a parte, vereador Serginho, da farmácia. Osmar, eu só queria colocar para Vossa Excelência, como eu não me inscrevi na noite de hoje, referente a um assunto que nós fomos procurados, fugindo um pouco do teu pronunciamento, só para você poder falar na tribuna, das pessoas que estão aguardando a nossa resposta, a respeito daquela ajuda de custo das pessoas que precisam de ambulância, de combustível. Eu tive um retorno, né, da secretaria, que o prefeito, até eu quero cumprimentar aqui o prefeito, ele autorizou que seria R$16,80 para alimentação e R$16,80 para combustível. O prefeito autorizou que seja a nota só de combustível. Então, nós tínhamos antes um valor de R$ 30,00 e agora, com essa situação, passamos até a quase R$ 35,00. Então, para as pessoas que te procurou, eu queria que você comentasse essa situação na tribuna. Obrigado. Agradecer, Serginho, pela parte e dizer, era realmente a notícia que nós estávamos esperando, porque... nós sabemos da necessidade, como nós sempre vamos batendo nessa tecla aqui na tribuna, da necessidade dessas pessoas que precisam desse valor, que também não é muito alto, mas não é significativo, mas ajuda, tanto é que já falo, uma ajuda de custo, né? E recentemente aí passou para R$ 16,00, que, como Vossa Excelência mesmo disse, para o próprio Chandelle, não dava para chegar aqui em Tanabi, quer dizer, não tem condições. Isso, para a gente, é um motivo de satisfação estar ouvindo, e essas pessoas que necessitam e precisam desse tipo de ajuda, logicamente, está procurando aqui as ambulâncias aqui na rua Padre Isidoro. Parabéns, vereador. Fala também, senhor presidente, da saída do vereador Emerson para a Secretaria da Assistência Social. Vou falar para isentar aqui os senhores vereadores, porque às vezes algumas pessoas
não entendem, não sabem como que funciona, na realidade é uma prerrogativa do prefeito e do vereador. O prefeito convida, o vereador aceita se quer ou não, não é? Mas é que às vezes algumas pessoas acham, mas a Câmara não vai fazer nada. Não, a Câmara, os vereadores, estou até aqui isentando, não pode fazer nada, muito pelo contrário, é uma prerrogativa do prefeito e do vereador estar aceitando esse convite ou não. E só, acho que todos nós fomos pegos de surpresa, vereadores, população, porque, inclusive, alguns dias atrás eu fui convidado, e deixar bem claro aqui que eu não fui convidado pelo senhor prefeito, fui convidado pelo chefe, pelo líder de governo, Daniel Davi, para que pudesse estar trocando uma ideia com o senhor prefeito, se eu aceitaria a secretaria. Vou repetir, não foi diretamente com o prefeito, mas sim pelo líder de governo, Daniel Davi. E eu disse, então, não quis, tal, ficou nisso mesmo, não fui conversar com o senhor prefeito, vim aqui nessa tribuna, já algumas sessões atrás, falei aqui, expliquei minha situação, mas tudo bem. Mas o que mais me estranha, que naquela semana, quando fui convidado, o próprio Emerson, isso é importante que a sociedade fique sabendo, a imprensa, o próprio Emerson foi na minha sala, que é próximo, o segundo, terceiro gabinete depois aqui do meu, e todo bravo, esbravejando, como ele sempre faz aqui na tribuna, dá tapa aqui na tribuna, ele me chama até de presidente. Presidente, você não vai fazer isso, porque não pode, porque o seu prefeito me mandou embora no final de semana, e agora ele vai fazer, depois às vezes pode fazer isso com você também, não pode fazer. Inclusive, segundo o vereador Emerson, deixar bem claro, segundo o vereador Emerson, ele abriu uma sindicância contra mim, é um absurdo, achando que eu tive alguns problemas nos direitos humanos, isso eu não fiz, eu falei, não, quem está dizendo é você, eu não sei, mas pode ficar tranquilo, Emerson, eu não sou produto de compra e venda, eu vou continuar aqui na Câmara, não vou sair daqui, não, vou continuar aqui, né, e pode ficar tranquilo, mas não precisa ficar bravo, nada, não, não, porque não tem condições, pá, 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 pá. Bom, falou que tinha que falar. Então, essas coisas a sociedade tem que ficar sabendo, e vou dizer mais. E tudo isso que eu estou dizendo aqui, eu falo com tranquilidade, porque eu disse para ele, ali no CSU, sexta-feira, o prefeito reinaugurou, fez a reinauguração do Jânio Maria Lacerda, e eu disse, ele estava num grupo ali de amigos, e eu disse para ele, porque eu sou uma pessoa que eu não gosto de falar nas costas, eu gosto de falar na frente, certo? Para não falar amanhã, ah, o Osmair foi na tribuna, o Osmair falou lá para um amigo meu, não, eu falei para ele, e estou dizendo aqui hoje. Então, essas coisas, a gente fica chateado da forma que aconteceu. Eu também já fui secretário da assistência, mas foi uma outra situação, não foi no que estava acontecendo hoje. Nós sabemos até a real do que está acontecendo hoje, mas isso aí é outro problema, parte política. E dizer que, infelizmente, às vezes, por causa dessas pessoas, inclusive, vou até ler uma matéria aqui que saiu no jornal Cidade de ontem. De saída. Essa é para esculhambar. Mexeram tanto com o vereador Emerson Pereira que um jornal chegou a estampar a manchete que ele vai assumir o RH, Recursos Humanos na Prefeitura. E, na verdade, ele foi nomeado para a Secretaria da Assistência. Mas isso é tanta conversa, tanta, por isso que eu falo até, às vezes, de alguns memes aí na rede social, chamando a Câmara aqui, infelizmente, de ioiô, né? Vem, vai, volta, senta. Até, às vezes, não dá nem tempo de colocar ali na porta do gabinete dos vereadores, ali o nome já está trocando de... Mas estou fazendo mais essa ressalva até para isentar os vereadores, porque eu entendo cada um aqui, e respeito todos, como eu disse para o Hermes também, respeito a opinião dele, ele foi, o problema é dele, não tenho nada com isso. Eu acho que nós temos que ter mais cautela, ter critérios, né, para que possamos aí desenvolver um trabalho com a nossa sociedade. E, dando sequência, até eu gostaria de parabenizar aqui o doutor Ali, que há 15 dias atrás, o próprio Emerson veio aqui nessa tribuna fazer bravata, ele fazia assim, olha, certo? Quanto o vereador doutor Ali e o prefeito, falando de cestas básicas, que as cestas básicas eram R$38, quem comia aquelas cestas básicas? É um absurdo, uma falta de dignidade, falta de respeito com a nossa população. E, paz, meus senhores, agora ele vai e aceita o cargo na Secretaria da Assistência. Isso aí é que a gente, às vezes, fica chateado, mas sempre repetindo, respeito o vereador, o secretário Hermes, como vereador, como secretário,
né, meu amigo aqui, mas a gente não entende essas coisas. Uma pessoa que vem, fala, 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 e depois volta atrás. Inclusive, vou repetir, ele disse para todos os senhores vereadores, estava sendo movendo, se é verdade ou mentira, foi ele que disse, sendo movido uma ação contra ele, uma sindicância contra ele na prefeitura. Não sei se é verdade, não sei se é mentira. Vi sim aqui, outro dia, no seu motivo, estava aqui um funcionário da prefeitura notificando ele para que ele fosse fazer depoimento, também não sei o porquê, e não quero saber, o problema é dele. Mas a gente só fica pensando na situação. Vem aqui, fala uma coisa, e vai lá e fala outra. Segunda agora passada, ele falou do cemitério. O prefeito tem que fazer, e bati aqui, o prefeito tem que fazer cemitério, criar mais... eu concordo, tem que fazer mesmo, mas agora ele lá no comando da Secretaria da Assistência, que ele possa fazer, sim, uma cesta digna, de respeito, e também solicitar do seu prefeito um novo cemitério municipal, que, logicamente, isso aí é para o bem de todos nós. E, para finalizar, senhor presidente, eu entendo assim, acho que tem que chegar, chega de demagogia e populismo aqui nessa tribuna. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo vereador escrito, vereador Rodrigo Beleza. Boa noite a todos e a todas. Cumprimentar aqui o nosso presidente Meidão, toda a mesa diretora, demais amigos vereadores, todos os colaboradores dessa casa. Também cumprimentar a imprensa que se faz presente. Cumprimentar aqui todo o público dessa noite, principalmente a dona Dina, que é mãe do nosso amigo Rogério de Assis, e toda a família da dona senhorinha, que logo mais será homenageada aqui nessa casa. E também cumprimentar todas as pessoas que nos acompanham em plenário nessa noite e também pela TV Unifev. Senhor presidente, gostaria que o Thiago colocasse as fotos da nossa presença lá no, na reinauguração do CSU, né, da revitalização do CSU. Primeiro, eu queria agradecer ao nosso presidente, Meidão, os demais vereadores, pela oportunidade de representar a Câmara nesse belíssimo evento, nessa revitalização do nosso CSU, conhecido como Jane Maria de Lacerda Soares. Realmente ficou uma belíssima revitalização. O prefeito está de parabéns pela essa obra. Agradecer também o apoio do nosso deputado Carlão Pignatari, que não mediu esforços para que essa obra fosse realizada na nossa cidade e, com isso, ter melhoria no nosso esporte em Votuporanga, por todas aquelas pessoas que utilizam o conhecido CSU. Então, agradecer aqui o nosso presidente e os demais amigos vereadores pela oportunidade de representar a Câmara Municipal de Votuporanga nessa revitalização. Gostaria também, nesse momento, de parabenizar a diretoria do Açari pelo belíssimo evento Baile dos Namorados, show com o Edson Hudson, a população que teve a oportunidade de participar, todos que nós conversamos, adorou esse show. Então, parabéns para a diretoria do Açari, no nome do presidente Maurício Santini, o diretor social Baianinho, por todos esses eventos que a diretoria do Açari vem promovendo em prol à sociedade votoporanguense. E que continue com esse trabalho, um trabalho que vem sendo elogiado pela sociedade, um clube muito bonito, muito prazeroso de ser associado desse clube. Então, parabéns a toda a diretoria do nosso grande clube Açari. Senhor presidente, eu gostaria de falar aqui também sobre um assunto que foi tratado nesse final de semana. Gostaria que o Thiago também colocasse as fotos, Thiago. Lá da Avenida Vicente Janturno. Um assunto que foi tratado no jornal A Cidade, de domingo, dia 9. Saiu aqui, ó. Asfalto danificado de avenida causa incômodo. Eu fui procurado por diversos moradores do Boa Vista, aonde aconteceu esse fato. E informações colhidas por mim diz que essa terraplanagem foi feita em período chuvoso. Não é que você não pode fazer uma terraplanagem em período chuvoso, mas faça a limpeza adequada e melhore o compactamento. Se você não fizer um compactamento melhor, vai acontecer isso daí, ó. E aí é dinheiro jogado fora, é dinheiro nosso, é dinheiro do povo, nós pagamos impostos, tá aí, ó. Então precisa-se, eu já peço que o César está aqui presente, o Marcelino, que está aqui, são secretários do senhor prefeito, leve esse recado. Se o pessoal às vezes está com um pouco de dificuldade para fazer esse tipo de trabalho, contrate uma pessoa para que dê um curso para eles, para aperfeiçoamento nesse
sistema de obra. Ou, se não, contrata uma pessoa para lidar com o equipamento por um período, até o pessoal ter uma condição de exercer um trabalho melhor. Porque, senão, o que, que acontece? Toda vez que faz uma obra em Votuporanga, é digna de reclamação. Muitas vezes, a maneira de se fazer não está sendo adequada. Não é que não pode se fazer uma terraplanagem em período chuvoso, mas, cada dia de chuva, você tem que ficar pelo menos de 3 a 4 dias de período de espera para retornar essa obra. E o que chega para nós, foi feito rápido, estava chovendo, os carros passam-se nessa terraplanagem, ela faz o trio, ela faz o buraco. Se você não fizer uma limpeza adequada, passar um rolo compactador e com durabilidade para esperar secar isso daí, vai acontecer o que aconteceu. E isso, o que, que acontece? É dinheiro nosso, é dinheiro do povo que está indo pelo ralo. Então, não pode acontecer isso. Eu nem culpo a empresa que fez o asfalto. Porque a empresa que fez o asfalto, pelas informações colhidas, ele pegou a terraplanagem pronta. Então, do jeito que ele pegou a terraplanagem pronta, ele fez o asfalto. Então, o defeito não é no asfalto. O defeito foi na terraplanagem. Então, precisa-se fazer um curso, pessoal, que mexe com a terraplanagem de Votuporanga, ou a prefeitura contratar uma pessoa por período determinado para que passe esses cursos, essas informações, para que as pessoas consigam fazer esse trabalho com muito mais qualidade. Senão é dinheiro do povo indo pelo ralo. E isso nós não podemos aceitar. Tá? Isso é um dos casos que nós temos que falar, mas existe muito mais outros casos acontecendo em Votuporanga. Tapa-buraco, às vezes, sendo realizado mal feito, sem durabilidade, faça um tapa-buraco hoje, daqui a pouco volta o buraco de novo, sabe? As coisas acontecendo correndo, passando por cima do tempo, de tempo adequado de espera, acontece isso daí. Então, vamos se atentar com esse tipo de serviço, isso não pode acontecer. O pessoal lá do Parque Boa Vista está com razão de reclamar, porque é uma via com pouco tempo de obra, tá? Não é uma via antiga de serviço, então isso vem acontecendo e nós não podemos aceitar que isso aconteça mais, senhor presidente. É dinheiro jogado fora. Então eu tinha que trazer isso nessa noite, relatar isso que está acontecendo, tá? Porque o secretário de obras, esse novo secretário, atente-se a isso, não deixe isso mais acontecer, porque senão é dinheiro jogado fora. Dinheiro jogado fora é de todos nós. Nós que pagamos os impostos, vocês que estão aí sentados, que pagam os impostos em dias, e nós temos que exigir um serviço bem feito, um serviço de qualidade, um serviço de durabilidade. Não adianta nada. Faz hoje, daqui 6 meses, buraco de novo. É dinheiro jogado fora. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo vereador inscrito, vereador Harry Ketchwinkel. Cumprimento, senhor presidente, em nome dos outros vereadores. Faço meus cumprimentos, funcionários desta casa, a imprensa falada escrita, TV Unifev, em nome do Fabiano Pera, meu grande amigo, cumprimento todos os presentes. Gostaria, Tiago, se pudesse passar já, eu vou começar pelo fim, vou começar falando que a gente trouxe nesta casa, há esses dias, começa lá no Modesto, para mim, por favor, no Modesto. Nós viemos nessa casa de leis aqui trazer um problema que estava lá no SEMEI Modesto, que era com relação a obra, pode passar, Tiago. Isso aí era a primeira, pode passar a foto. E já está consertando também, a gente veio fazer, fizemos indicação e ofício, e passa o vídeo para mim já, que o vídeo está uma resolução ruim, mas está autoexplicativo. Estamos agora aqui na rua Rio de Janeiro, bem especificamente no trecho compreendido entre as ruas Venezuela e Rua Colômbia, onde alguns moradores, como você pode ver nessas mensagens, mandaram mensagens para nós, comentando sobre as pedras que estavam soltas no asfalto, provocando acidente, podendo pegar algum carro, e nós solicitamos à Secretaria de Obras que fizesse os reparos. Como vocês podem observar aqui atrás, e as fotos que nós passamos agora para vocês, foi feito o serviço. Então, agradecemos à Secretaria de Obras pelo desempenho, pelo serviço que foi feito. E é isso, gente. É o vereador vindo na rua, fiscalizando e atendendo os pedidos dos munícipes. Depois do ofício e indicação que fizemos, o serviço aqui está reparado e a solução está sendo apresentada. Olá, pessoal, estamos aqui em frente à Escola José Modesto, aqui no bairro do Matarazzo. Segunda-feira levamos à tribuna uma reivindicação aqui da comunidade
de que sala de aula estava faltando os pisos há mais de um mês e isso acumulava turmas em outras salas, podendo gerar acidentes, algumas mordidas. Fizemos a reclamação à tribuna, enviamos o ofício à Secretaria de Educação e hoje, como vocês podem ver no vídeo, felizmente a Secretaria de Educação esteve aqui, fez a colocação dos pisos e a sala está pronta. Obrigado, Secretaria de Educação, por atender a reivindicação deste vereador. Nós agradecemos pelas nossas crianças, pelo bairro. Isso é o mais importante, fazer pelas nossas crianças, trabalhar pela nossa educação e proteger os vossos filhos. Então a gente traz o problema a essa tribuna, mas também trazemos a solução desse problema. Porque só apresentar o problema é simples, mas cobrar o poder público e trazer a solução, e aproveito para agradecer a Secretaria de Obras e a Secretaria de Educação que atenderam o pedido deste vereador. Fizemos visita também em 3 creches, fizemos visita no Neide, Tonano e Marão, aqui no Modesto, onde nós fizemos, no Marzoc. Visitamos também a creche do Tio Queen e o Recanto de Marlene, e essa vai para a sindicância. Então, pedimos ao prefeito que disse importar com a educação, que contrate logo mais professores, mais técnicos de educação. Aí depois vem projeto de lei para essa casa criando cargos. Está criando um cargo em comissão para artes cênicas. Nós estamos precisando de professor na sala de aula. Não está precisando de professor de artes cênicas. Aliás, de cargo em comissão. Está criando 2 funções de confiança, está criando cargo em comissão e está faltando técnico e educador em sala de aula. Os senhores que estão aqui acham certo. Cria 100 mil de impacto orçamentário e não tem dinheiro para contratar professor em sala de aula. Aí é o filho de vocês que está sendo agredido. É o filho de vocês que criança empurra, o professor não vê. É o filho de vocês que estão perdendo conteúdo pedagógico. Porque o mais importante é criar cargo para a Saeb. E entrar pela via dos fundos. Porque quem tem que entrar, entra pela via da frente. Concurso público. Não para criar cargo em comissão. Ah, quem vai ocupar é um servidor público. Função em confiança. Concurso público. Não tem que se criar cargo. Teve 2 anos para o prefeito criar cargo, para assumir a gestão, e agora cria-se mais cargo e mais cargo, sempre com a mesma ladainha. Ah, é importante, é importante, é importante. Agora, professor que está faltando na rede, ninguém contrata. Ah, contratou tantos professores, mas não contratou técnico, não contratou educador. Tem técnico, e temos filmagem disso, tem técnico dando aula em lugar de educador e professor. Ele que era auxiliar do magistério, ele está lá dando aula para crianças. As turmas estão sendo colocadas juntas. Isso propicia mordida, propicia empurrão. Não é à toa que vai gente na rede social com um filho com um olho machucado. Cadê a segurança das nossas crianças? Aí fala, nossa, fizemos a construção lá de um equipamento para bombeiro, legal. Mas e a humanização? E o cuidado dia a dia com as crianças? E o conteúdo pedagógico? Tem professor, tem mãe que veio reclamar aqui, e nós já temos gravado isso, para o momento oportuno. Tem mãe que vem nos reclamar que fala que cada semana é um professor. Não tem conteúdo pedagógico. A criança não está aprendendo. E é o futuro da nossa cidade. É o futuro do nosso país. Então essas questões nos revoltam e nos chocam. E muito mais ainda. Olha o que nos revolta. Põe lá para mim, por favor, Thiago. A questão do centro do idoso. Nós estamos em epidemia em Votuporanga. Mostra primeiro as fotos. Vai passando. Pode ir passando, Thiago. Isso aí é o centro do idoso. As condições da piscina. Mato alto, esse ar-condicionado não funciona, também não funciona o ar-condicionado. Mato alto, a condição do piso que tem na... Se é um particular que tem um piso desse aí, a vigilância sanitária interdita. Olha a questão dos banheiros. Banheiro para deficiente servindo de depósito. Pode ir passando, Thiago. Olha a questão desses... Olha essa piscina. Para aí, Thiago, só um pouquinho. Quem consegue... E vou te mostrar. Nós estamos em caso de epidemia de dengue. Aí o prefeito cobra da população, não cobra? Mostra, Thiago, o vídeo das larvas de dengue. Quem fala, não, é colocado cloro. Então, para os grandes que só acreditam vendo, só... Então, vou colocar o vídeo aí. Não sei se vai... É um outro vídeo, Thiago. Isso aí é questão da água que nem para o meu pior inimigo eu desejo nadar nessa piscina aí. A questão ali, ó, aquilo lá é larva. Você vê que ela está se mexendo. Ó, isso é larva de mosquito de dengue. Custa colocar um cloro? Ó, Vila Paz, gente. Vila Paz está com surto de dengue. Tem caso confirmado de dengue. Tem caso de pessoas, saiu na reportagem, não lembro qual canal, que é suspeita de morte, vou te pôr com dengue. Olha como está isso aqui, não é só isso aí não. A piscina inteira infestada de larva de dengue. Aí você que cuida da sua casa, o ACS vai na sua casa, fazendo trabalho que não é dele, que é de endemias.
Vai o Endemias na sua casa para fazer o trabalho. E o poder público, que deveria dar um exemplo, é conivente com essa situação. Isso é conivência do poder público. Isso é conivência dos administradores. Isso é um centro de idoso, que deveria cuidar mais dos nossos idosos. Depois vão se vangloriar. Olha, nós estamos construindo o centro dia do idoso. Cuida do que tem. Depois vem falar que está construindo, que isso, que aquilo. É um absurdo. Depois tem o caso de dengue na Vila Paz, porque o próprio poder público é conivente com a criação de dengue. É conivente com a infestação. Isso aí é um serviço porco. Os responsáveis deveriam se sentir vergonha de tratar os nossos idosos desse jeito. Já não está tratando bem criança, já não está tratando bem idoso, e você que pega a moto ainda capota no buraco no meio da rua. É triste de ver. Você tem 100 mil reais que poderia ser investido em manutenção, em limpeza, em contratar serviço para poder fazer a limpeza desse local. Fui informado até então pelo Tiagão da Assistência Social, então dou nome aos bois, que estaria hoje lá, fui lá, não limpou. Agora vão cobrar também do vereador Emerson, que agora é o secretário de assistência. E nesse sentido, eu já queria emendar só uma observação. Eu parabenizo o Emerson, porque é o sonho dele ser um secretário de assistência social. Nos últimos 10 anos, sempre foi o sonho dele. Mas, infelizmente, o Emerson foi tratado como objeto de troca, é moeda de troca. Existia um projeto de lei aqui nessa casa, que foi retirado 4 vezes, depois eu vim falar no projeto. Ia ser votado quando o Casale estava aqui, acabei vindo para esta casa de leis, mudou a questão de votação, aí retirou o projeto. Aí o projeto não passaria de novo, retirou pela segunda vez. Aí pôs o projeto de novo, viu que não passava, existe uma articulação política do prefeito aqui dentro, tá? Tirou de novo o projeto. Pôs pela quarta vez, retirou o projeto pela quarta vez, e agora está vindo pela quinta. Então, querendo ou não, vou fazer o seguinte, eu trago o Emerson, que a princípio era uma pessoa não grata para a administração, era uma pessoa não grata para a administração, tanto que foi expulso pelos direitos humanos, o prefeito nem sequer conversou com ele, mas agora eu preciso dele. A política está acima de vocês. Os desejos e aprovação pelo projeto estão acima de vocês que estão aqui. Vocês são números. Para essa gestão, vocês são números. O que eu faço? Eu trago agora o que antes era meu algoz, eu trago para dentro da prefeitura como secretário e trago alguém da minha base. E trago alguém da minha base, que é do Solidariedade, que vai votar junto comigo como prefeito. Aí eu inverto a situação. Aquele projeto que antes não passaria, passa a ser pré-aprovado. Então, digamos que agora consegue-se matematicamente a uma possível aprovação de um projeto. E nós temos Centro do Idoso para Cuidar, nós temos crianças sendo dopadas com clonazepam em creche, nós temos pessoas que sofreram um acidente em buracos nas ruas, e nós estamos aqui perdendo tempo de manobra política para ego e vaidade de um prefeito que quer mostrar eu mando, eu aprovo, eu faço. Essa é a pura realidade. Eu jogo dentro da Câmara. Eu ponho aqui, eu tiro ali, eu mexo aqui, para poder, o próprio ego do prefeito, aprovei o projeto. É vergonhoso. Muitas vezes a gente fala assim, o que nós estamos fazendo aqui? Porque é a população quem sofre, são vocês que estamos assistindo que sofrem com isso. É aprovando o projeto para criar cargo, gente. Em vez de sanar esses problemas, não tem cloro. Não tem cloro. Pessoas estão tá faltando agora, eu fiz um requerimento, está faltando losartana. Losartana é remédio de pressão. Graças ao Serginho aí, que indicou para a gente, está indo lá na farmácia de alto custo, consegui de graça. Remédio de pressão faltando nos postinhos de saúde. Mas o mais importante é criar cargo. Eu não farei parte dessa vergonha. Próximo vereador escrito, vereador Leonardo da Silva Brigagão, Xandelli. Boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos os vereadores, à imprensa, ao público presente. Boa noite aqui a representante de Simonsen, a Cris, ao ex-vereador, o Jura, que hoje também nos prestigia. Cumprimentar a todos que estão aqui presentes, agradecer pela presença, ao
Christian Nakabashi, né, que esteve comigo em São Paulo semana passada. Agradecer também pela presença. Senhor presidente, eu estive visitando alguns postos de saúde e fui fiscalizar algumas situações que eu acredito que precisa mudar, porque alguns postos de saúde, ar-condicionado não funciona, está quebrado, as pessoas ficam lá esperando, inclusive até 2 meses para uma pessoa conseguir uma consulta, né? E, inclusive, tem o Viva Leite em Votuporanga. Ô, Daniel, gostaria até que você anotasse, para que você pudesse estar cobrando isso, né? Viva Leite não tem leite o suficiente para atender a demanda, as famílias carentes, as crianças carentes. E dizer que eu estive conversando com algumas pessoas que trabalham nessas farmácias, está faltando 7 tipos de medicamento. Né? Não é só medicamento para pressão, não. 7 tipos de medicamento que está faltando. E que é de responsabilidade da rede pública municipal de saúde, não é nem do Estado. E faz tempo, bem lembrado. A mulher falou que alguns medicamentos fazem 3 meses que estão faltando. Então, faltar medicamento, eu acho que é algo muito grave. Que a família demora até 2 meses para uma consulta. Aí ela consegue passar pelo médico. Família carente, pobre. Aí dá uma receita lá de alguns medicamentos, chega nos postinhos, nas farmácias, não tem medicamento. Então ela já esperou bastante, porque ela está com problema de saúde, e quando finalmente ela consegue o atendimento, está faltando medicamento para ela. Aí ela vem aqui na Câmara Municipal cobrar o vereador, e vai lá o vereador cobrar a Secretaria de Saúde, por conta desses medicamentos que são simples, baratos, e que não deveriam faltar na rede pública. E a gente está vendo também uma fila gigantesca de pessoas querendo atendimento, raio-x, a pessoa precisa fazer um raio-x, precisa fazer um ultrassom, é para daqui a 1 ano, a pessoa está com problema hoje, o mais rápido ela precisa ser atendida, tem que fazer o raio-x, tem que fazer o ultrassom, marca para daqui a 1 ano e 2 meses. Então, eu fiz uma indicação aqui ao Poder Executivo, à Secretaria de Saúde, para que a gente possa conseguir um aparelho de raio-x e ultrassom lá para o postinho do Colinas, que tem estrutura, mas está faltando profissional, e os profissionais da saúde estão sobrecarregados. Então, eu acredito que se colocar uma máquina de raio-x no mini hospital do Pouso Bom, e também lá no Colinas, junto com o aparelho de ultrassom, nós vamos desafogar lá o UPA, a Santa Casa. Inclusive, eu me propus de buscar recurso do governo estadual e até governo federal para conseguir uma verba para comprar essa máquina de raio-x e ultrassom e colocar nessas unidades de saúde, porque está precisando. É claro que a saúde de Votuporanga ela está na frente, ela é uma grande referência, mas mesmo assim, por conta disso, não podemos simplesmente deixar acontecer esse tipo de situação. Então, eu estou usando a tribuna hoje para cobrar melhorias para a nossa saúde. Faltando leite no Viva Leite, faltando 7 tipos de medicamento. Concede uma parte, não, vereador? Forneço. Por a parte, vereador Serginho da Farmácia. Só para colocar para a nossa população, vereador, quero parabenizar pelo pronunciamento. Avisar a população que esses medicamentos, tipo losartana, que foi colocado pelo vereador Heri, medicamentos para diabetes, enfim, tem vários medicamentos que eu passei informação, ele falou farmácia de alto custo, mas ele se equivocou, é farmácia popular, que se encontra em todas as farmácias de Votuporanga. Então, talvez se a pessoa for até o seu posto de saúde, até o mini hospital, e não conseguir os medicamentos que vão até as farmácias normais, né, que irão encontrar. Não são não tem antibiótico, não tem, mas a maioria desses medicamentos, que é para hipertensão, diabetes, que vão encontrar de forma gratuita também nas farmácias convencionais também. Obrigado. Obrigado pela participação, vereador. Então, fica aqui a dica do Serginho.
mas você há de concordar que nas nossas farmácias, em nossos postinhos, esses medicamentos que são tão simples, nunca deveria faltar, né? Então fica aqui a nossa reivindicação e a nossa cobrança com relação à nossa saúde. E também andei visitando algumas escolas municipais e algumas salas de aula. Agora nós estamos entrando no inverno, algumas salas de aulas, né, estão com os aparelhos de ar-condicionados quebrados ou não estão funcionando corretamente. Eu estive na escola Pieroni, né, onde aconteceu uma reforma recentemente, mas na parte de baixo, onde acontece aquele projeto do escola integral, está precisando de reforma de pintura, as crianças estão tendo aula no meio de um local onde só tem terra, poeira, as paredes todas deterioradas, precisando de reforma. Então, assim, nós estamos cobrando para que também haja melhoria na educação de Votuporanga, reclamando também a falta de creche em Votuporanga. São muitas crianças fora da creche, pai e mãe trabalhando, precisando de creche, mães me procurando, dizendo que, infelizmente, vai ter que pedir demissão do trabalho, porque não tem aonde deixar a criança, diante de uma situação em que o país está passando, muita gente precisando de emprego, tem mãe dizendo que vai ter que sair do emprego, porque não tem aonde deixar sua criança. Então, fica aqui também a nossa cobrança com relação à falta de creche em Votuporanga. E eu espero que eu possa ser atendido, que essa Câmara, que é a voz do povo, possa ser atendida pelo Poder Executivo. É só isso, meu muito obrigado. Próximo vereador inscrito, vereador Ali Ração Ansa. Meu caro presidente, nobres vereadores, o público em geral, a imprensa, eu nem ia falar hoje, mas eu vou falar por dois motivos. O primeiro motivo foi um fato que aconteceu ontem, de uma forma inesperada, que precisava de uma situação de prontidão, e não se tinha solução para esse caso. Eu liguei para o Rolandinho da Rosa Mística, e eu percebi nele que ele tem um coração maior que o corpo, um coração muito grande, uma humildade, e eu não vou falar sobre o fato para não poder expor ninguém. A intenção não é se autopromover, é elogiar. E ele prontamente atendeu o meu reclamo e prontamente resolveu uma situação de uma família carente. Eu achei isso muito bonito, isso é muito nobre, até porque ele, como uma pessoa de posse, ele não precisa da ajuda de ninguém, só da ajuda de Deus, mas ele se prontificou a descer até os pequenos para poder ajudar. Isso é muito nobre, viu? A gente precisa de gente assim. Porque são poucos que têm esse altruísmo, e ele teve. Então, parabéns ao Rolandinho da Rosa Mística. Tem o meu respeito, viu, Meidão? Eu sei que você é muito amigo dele. Eu passei a conhecer o caráter dele. É a pessoa voltada para o bem e para o bem. Então, fico muito feliz e agradeço do coração, Rolandinho, pelo atendimento do meu pedido. Não porque atendeu o meu pedido. Ele atendeu o pedido de quem precisava, porque eu, graças a Deus, eu tenho como me virar, e às vezes as pessoas não têm. Bom, por outro lado, agora, há cerca de 15 dias, né, Osmair? Eu falei sobre a cesta aqui, que a cesta é a mesma que foi entregue. Eu não estou defendendo o prefeito João Dado, é questão de justiça. Se ela é ruim agora, ela era ruim antes, e bem antes também. É a mesma cesta básica. Ele disse que a cesta básica era deficitária, que ela era ruim, depois, quando eu apertei um pouco, ele já falou que era em baixa quantidade, que era muito pequena e tal. E agora, estranhamente, ele vai ter que entregar essas cestas básicas para a população. Eu quero ver se ele vai ter coragem de falar para a população que essa cesta básica não presta. Eu quero ver ele falar isso. Porque eu vou dizer, como você disse para ele, Osmair, que você não vende, você não é objeto de troca, nem eu também não sou. Porque, se você sabe, se eu quisesse ser secretário, eu já era secretário desde o primeiro dia do mandato. Aliás, bem antes de assumir, eu fui convidado a ser secretário de trânsito e eu não aceitei. Eu não aceitei porque eu sou contra vereador, sou contra mesmo, vereador aceitar cargo de secretário, de deputado ser secretário e de deputado federal ser ministro. Tá? Agora eu vou perguntar para ele, eu vou bater na mesa. E a cesta, Hermes, o que ele vai fazer? Será que ele vai melhorar essa cesta? Né? E agora eu quero ver ele chegar e falar mal do prefeito, como ele falou, na minha presença e na sua também, viu, Osmair? Você não pode se afastar disso que você ouviu. Eu também ouvi. Você sabe que eu não estou falando mentira. Então, agora que ficou a história.
Falar é fácil, apontar erro é fácil. Tem que apontar a solução. Eu até acho, eu não concordo também com essa nomeação, embora eu não tenha nada contra ele. Eu admiro ele, respeito ele, vai continuar sendo meu amigo. Mas a pessoa não, não pode ser uma hora João, outra hora Pedro, outra hora Paulo, outra hora Maria, não sei. A pessoa tem que ter uma conduta, né? E aí ficou falando, né? Que quis me colocar em xeque e eu trouxe a cesta aqui na mesa. E provo para você que é a mesma cesta que foi entregue nos anos anteriores. Se ela não é melhor, mas também não é pior. E aí fica fazendo bravata. Aí se ganha um cargo, muda-se tudo. Né? É como eu não gosto de me colocar numa situação de mudança repentina. O homem tem que ser antes, durante e depois. Porque uma vez lobo, sempre lobo, né, Osmar? O lobo perde o pelo, mas não perde a lobice. Infelizmente é assim. Infelizmente é assim. Então eu só estou dizendo isso, minha indignação, porque eu quero que agora chegue, bate na mesa e fale, olha gente, eu estou entregando uma cesta que não presta. Essa cesta não é boa. Quero que tenha coragem de fazer isso. Ou modificar essa cesta para que ela seja bem melhor. Tomara que seja essa segunda opção. Dá uma parte, vereador. Perfeitamente. Com a parte, vereador Osmar Ferrari. E mais uma vez batendo na tecla, vereador. O que mais a gente fica indignado é da forma, como Vossa Excelência disse, o que ele fazia nos corredores da Câmara. Xingando, bravata, como Vossa Excelência disse, que o prefeito é isso, que o prefeito é aquilo. E, de repente, duas, três conversas aí, acaba acertando e ele vai para a secretaria. Mas fazer o quê? Isso faz parte do ser humano. E, como eu disse para você, e você falou aí, nós não somos produtos de compra e venda. Muito obrigado. Olha, eu vi uma frase outro dia, eu achei interessante, eu até me lembrei e vou falar. Existem duas coisas infinitas. A primeira, o universo. E, segundo, a maldade humana. Quanto à primeira opção, ela é discutível, o infinito. Mas quanto à maldade humana, ela é bem precisa, tá? Ela é bem atuante. E ela foge do razoável. Infelizmente é assim. Mas não tem problema. Eu desejo boa sorte para ele. E eu quero que ele siga em frente, que seja feliz na nossa secretaria. É como eu sempre digo, né? Tem político que é assim, ó. Ele é como cartomante com Alzheimer. Ele prevê o futuro daqui a 4 anos, mas se esquece os 12 anos de roubalheira, né? Então é assim. Infelizmente é o Brasil, infelizmente é o que nós vamos ter que conviver. Muito obrigado. Próximo vereador inscrito, vereador Silvio Carvalho. Silvão. Senhor presidente, hora em exercício, membros da mesa diretora, nobres pares, munícipe que nos prestigiam em plenários, que nos ouve e assiste em suas residências, principalmente aqueles que nos encontram aí na rua e diz, ó, estamos acompanhando a sessão de vocês, estamos acompanhando o trabalho que é desenvolvido pela Câmara em Votuporanga. Eu digo o seguinte, continue fazendo isso, continue analisando a cada vereador, cada trabalho desenvolvido aqui, e aquilo que a administração municipal possa prestar, tanto para nós vereadores, também como para a população de Votuporanga, que é a que mais precisa. Eu disse aqui a sessão anterior, senhor presidente, sobre a construção do centro comunitário, lá da onde era a antiga Igreja Senhor Bom Jesus. E disse que eu voltaria a comentar o assunto quando eu tivesse o documento na mão que provasse que o dinheiro seria liberado. Hoje eu falei com o Cezinha, o Carlão, deputado Carlão, do qual eu agradeço sempre, mandou via zap o código de demanda, a secretaria que está, o número do processo, do qual vai ser liberado agora até o meio do ano, R$ 200 mil, já está disponível para a prefeitura, é só elaborar o projeto e ir lá já repassar o dinheiro para a prefeitura. E no segundo semestre vem mais os outros 200 mil. Então aquela população daquela região que me perguntou sobre o projeto essa semana, que está nos ouvindo, tenho certeza que vão estar nos ouvindo hoje, acompanhando a sessão hoje e amanhã, hoje eu posso falar, olha, está garantido,
depende exclusivamente da administração municipal elaborar o projeto e liberar o dinheiro para a construção daquele centro comunitário. E também, em nome do Alex lá e demais moradores lá do bairro comerciário, eu, as próximas sessões passadas aqui, eu mostrei uma cratera que tinha lá no comerciário, e ele me ligou ontem, passou o zap, que a Secretaria de Obras está trabalhando lá no local, está fazendo um serviço muito grande, mas está resolvendo o problema daqueles moradores que lá residem. Então, em nome deles, estou agradecendo ao secretário de Obras, porque viemos fazer a denúncia, a secretaria foi lá trabalhar e estamos aqui também agradecendo, em nome deles, o trabalho que está sendo desenvolvido naquele lugar. Gostaria de dizer também a respeito do pessoal do Pacaembu, do bairro Pacaembu, me procurou e falou a respeito de uma praça que está com mato alto, está suja, mas eu não tive tempo ainda de ir hoje lá para ver, porque foi na parte da manhã, mas eu vou estar indo lá, olhando o local, depois, na próxima sessão, ou estarei entrando em contato aqui com o secretário, aqueles que estiverem me ouvindo lá do bairro, estarei entrando em contato com o secretário e pedindo as providências para que seja realmente feito as coisas naquele local, principalmente a limpeza da praça, que a população fala que fica até a tardezinha, quando colocou à disposição da prefeitura, para que fosse reformado e colocasse lá um médico, né, um enfermeiro, uma enfermeira que fosse, ou um médico, uma médica, para poder estar atendendo aquela população. A gente sabe que eram muitas pessoas, era duas vezes que atendia por dia, por semana, mas em torno de 30 a 40, 45 pessoas do atendimento diário que fosse fazer. Se fosse duas vezes na semana, dava em torno de quase 90 pessoas. Então, são bastante gente que necessita do médico, que precisa urgentemente desse médico lá. Se isso realmente se tornar realidade, eu acho que não importa quem que o prefeito esteja atendendo, se é o vereador Silvio Carvalho, se é o Daniel Davi, o importante é que ele esteja atendendo a população da Vila Carvalho, que tanto necessita desse médico e dessa enfermeira. Eu acho que, acima de tudo, esse é o trabalho na época. Então, não sei, eu acho que, sei lá, eu acho que é uma coisa tão simples que seria para o prefeito resolver lá, que eu acho que, acima de tudo, né, seria de importância tanto para a comunidade como para os moradores e para a paróquia. O pároco está colocando à disposição também da prefeitura uma área lá na Vila Carvalho para que seja atendida o médico, o enfermeiro, não dando condições assim da prefeitura, que não precisa gastar, né, lá para poder construir alguma coisa lá para colocar um médico. Já tem a área, faz uma concessão com a paróquia e, com isso, também já aproveita e quita essa dívida que tem ali, que, infelizmente, ficou bom, ficou a segurança, ficou boa ali na Rua Pará, mas, infelizmente, foi a paróquia que bancou. E no meu pensamento, eu acho que isso não é obrigação da paróquia, isso é obrigação do poder público. A rua é pública, nós não podemos interferir nela. Ele fez a pedido da prefeitura na época para resolver o problema do CIES, que era muito trânsito, e com isso ele fez. Mas o prefeito tinha compromisso de ressarcí-lo, e até hoje isso não aconteceu. E para encerrar, senhor presidente, eu gostaria de me referir aqui à questão do Emerson. Eu gostaria de parabenizar o nobre vereador, doutor Antônio Carlos Francisco, que todos nós sabemos a importância que ele era nessa Câmara, era um esteio do prefeito aqui dentro da casa, né, no seu conhecimento, no trabalho na Comissão de Justiça e Redação, acima de tudo, por aquilo que entendia, por aquilo que conhece, para poder fazer o trabalho. Sempre dissemos, ainda conversando, eu, Marcelino, às vezes o doutor Ali, olha, a situação do prefeito precisa de uma pessoa firme, uma pessoa forte, que tenha bons conhecimentos para poder desenvolver o trabalho, ajudar a administração municipal. Há tempos atrás, viemos a essa tribuna e disse, olha, prefeito, abre o olho, a luz amarela já acendeu, está indo para a luz vermelha, o senhor vai acabar perdendo os seus pares aqui na Câmara. Uma votação em si, uma votação simples, ela acontece normal. Mas na hora que você parte para um projeto mais complicado, né, que dá uma discussão mais árdua aqui entre os companheiros, e os vereadores são cobrados aí na rua por a sua atitude aqui dentro da casa, e a administração municipal às vezes não dá o respaldo adequado para os vereadores, né, principalmente da base aliada dele.
querendo ou não, você não deve deixar, ó, não, isso tem que ser feito dessa maneira, porque pertence ao meu partido, pertence ao meu grupo, tem que desenvolver. Não, acho que o prefeito devia chamar lá, conversar, fulano, um negócio assim. Cada um tem os seus pedidos a fazer, que seja uma obra, que seja um cargo, que seja... A questão do Emerson, que nós sabemos o que aconteceu aqui, né? Já no passado, a discussão que ele teve contra a administração municipal, contra o prefeito nessa tribuna, quando ele foi despedido lá, quando ele foi exonerado do cargo de Direitos Humanos, acho que se não me falha a memória, mas o grande sonho dele sempre foi secretário, foi ser secretário da Assistência Social. Isso era um sonho dele da administração passada. Ele se viu numa situação, mesmo sendo contrário, às vezes, aos projetos do prefeito, mesmo sendo contrário a algumas atitudes aqui na Câmara, ele se viu no momento que ele falou, é a minha chance, é aquilo que eu sempre quis na minha vida. E aí ele não ligou para o pobre que ele sempre defendia aqui nessa tribuna. Ele ligou para ele, ligou para o bolso dele, foi resolver o problema da situação dele. Ele não está errado, ele está certo, só que não venha mais na vida, ou através de entrevista, falar que é defensor do pobre. Isso jamais. E a população já veio prestando atenção nisso, não é de agora. Quando ele teve a votação aqui no processo do Dr. Harry, que ele ficou em cima do muro, ele se absteu, ele nem para um lado, nem para o outro. Ele sabe disso, que ele foi muito cobrado pelas redes sociais, o pessoal da cidade, sobre esse assunto, principalmente os seus eleitores. E aqui dentro nós temos que ter uma atitude, ou que seja a favor, ou que seja contra, mas que você decida. Que você não esconda, não, e nem suba em cima do muro. Porque aí o pessoal que está aí fora te acompanhando, vendo a tua situação, jamais ele vai te dar um respaldo. Isso eu acho que quem é candidato, quem já foi para a reeleição, sabe a cobrança que tem nas ruas por isso. Somos todos cobrados, nós vereadores somos cobrados. E se você defende a administração municipal quando ela está ruim, você acaba indo junto com ele. Você acaba junto com a administração. Então, a gente sempre deu aqui os caminhos, sempre conversamos com o secretário, falei com o secretário. Logo no início da administração, quando o prefeito chegou aqui e já começou desvalorizando a Câmara, naquela época, né, com a atitude dele comigo, que foi muito ríspida, muito, muito complicada, eu sabia que o trabalho dele na administração municipal era complicado. E, no momento, ele tinha a Câmara inteira a seu favor. Falei, o dia que ele perder a Câmara, o dia que ele perder a base dele dentro da casa, ele vai ver o que é ser um administrador sem ter o respaldo da Câmara Municipal. Acompanhamos agora, no início do mandato do Bolsonaro, a questão o pessoal lá quer, não, ó, vem aqui, você tem que vir aqui, tem que dar uma satisfação, tem que chamar o pessoal para conversar. Você não pode simplesmente deixar. Você deixa, você perde a tua base. E foi o que aconteceu com o prefeito. Ele perdeu a base dele aqui dentro, precisou fazer essas mudanças todas, eu tenho quase que certeza, não posso garantir 100%, mas, pelo jeito dele, pela exoneração que ele fez do Emerson quando estava no Recursos Humanos, que ele também não ia engolir o Emerson de graça, não. Ele engoliu porque ele era obrigado, e ele sabia que ele perdeu a Câmara e que ele não tinha condição de reverter isso aqui dentro. Então, acima de tudo, porque ele procurou demais vereadores para ser secretário. E aqueles demais vereadores que tinham condições, que poderiam ser secretário, que poderiam já ter exercido o cargo de secretário e poderia voltar, esses, pela cobrança da rua e pela situação que está a administração municipal, jamais aceitaram, né? Mas ali era o que eu falei, era um sonho do Hermes, eu acho que ele realizou o sonho dele, mas ele esqueceu daquela população pobre que o ajudou. E me referindo à sexta, só para encerrar, eu acho que se eu fosse ele agora secretário, eu chegava lá, cancelava o projeto do processo das cestas, porque ele falou que não prestava, que não era para tratar de uma pessoa. Como que ele vai entregar isso agora para uma pessoa que tanto necessita dessa cesta? Qual é a cara que ele vai ter de olhar na pessoa e falar, fulano, eu sou o secretário, agora vou te dar essa cesta aqui para você passar. Como? Como que fica a situação dele? Então, infelizmente, eu acho que teve que ser engolido. O Hermes engoliu o prefeito e o prefeito engoliu o Hermes, do bom sentido, aqui politicamente dizendo, para que se tornasse a realidade da Câmara. Não sabemos ainda que pé vai estar a Câmara ainda dos projetos que vêm a ser votado, mas o prefeito já deu um passo. E a gente sempre avisa, cuidado, que quando acender a luz vermelha, a tua administração está indo para o brejo. Devolvo a presidência dessa casa ao vereador Mered Meidão. Com a palavra, o nobre vereador Marcelo Cuenca. Boa noite, presidente, toda a mesa, todos os nobres pares, todos os servidores, todos os colaboradores da casa,
toda a imprensa, pessoal que nos assiste em casa através da TV Unifev e a todos que estão no plenário. Eu costumo dizer que seria interessante, e eu já falei isso por várias vezes aqui nesta tribuna, é gostoso ver a casa cheia assim, ó, mas que a população, lideranças de bairros, viesse, revezasse numa segunda-feira para ver o trabalho dos seus vereadores, para cobrar depois, e não somente, claro, que as homenagens são muito bonitas aos nossos familiares, aos nossos entes queridos, mas que seja assim, que cada um faça esse apelo, essa conscientização, para que viesse e ver o trabalho dos vereadores. Porque depois, em época de campanha, todo mundo põe aquela aureolinha de anjo, e todo mundo vai pedir voto aí, e aí o pessoal não sabe o trabalho dos vereadores, ou então a gente vê o pessoal falando besteira, asneira, em rede social, ofendendo vereadores. Então, a gente faz esse convite, porque eu já falei nessa tribuna, repito, que infelizmente tem gente que usa a rede social não como uma ferramenta de trabalho ou de interação, e sim como rede de esgoto. Então, que sejamos diferentes desse pessoal que usa a rede social, como falar aqui, não sei quem me falou, de uma forma maldosa. Mas, senhor presidente, eu gostaria, sim, de, como muitos vereadores aqui falou, eu queria parabenizar o prefeito João Dado por essa grande visão que ele teve essa semana, visão além do alcance. Vou ler aqui, ó, a manchete no jornal do dia 8 de junho, do Diário de Votuporanga. Prefeito anuncia novo secretário de Assistência Social. E lendo a matéria, bacana, legal, mas me chamou a atenção um parágrafo aqui, ó. Durante o anúncio, o prefeito João Dado afirmou que Emerson tem o DNA da assistência social. Só não compreendo, porque não havia visto esse DNA antes. Mas tem DNA, ele teve esse DNA, essa visão além do alcance em 2017, e colocou Emerson Pereira nos direitos humanos. Aí depois o vereador, licenciado, secretário dos Direitos Humanos, faz um comentário em rede social sobre a nossa Santa Casa. Daí ele perde o DNA e volta para a Casa Legislativa. E agora, em 2019, tem o DNA, como citou na reportagem do dia 8 de junho, tem um DNA para assistência social. Ô, gente, isso aí é coisa, sei lá, não dá para entender. Ou é DNA para vereador, a pessoa tem que saber, na época de campanha, saber o que que faz. Ó, eu vou ser, porque vereador é para representar a população. Então, que DNA que eu tenho? Eu tenho DNA para estar vereador, ou eu tenho DNA para estar secretário de Direitos Humanos, ou eu tenho DNA para estar secretário da Assistência Social. É um absurdo isso, que não dá para entender. A gente fica, o povo fica tudo, nós fica todo mundo, sei lá. Só que é isso que eu falo. Enquanto a partida, que eu falei agora no começo, em época de campanha, e não foi diferente em 2016, como prometeu enxugar a máquina pública, que esse nome é bonito em época de campanha. Depois que é eleita, aumentou. E o povo esquece, não pode esquecer. Então, cuidado daqui um ano e meio com promessas de campanha de vereadores, de prefeito, de tudo. Por isso que ninguém mais acredita e está assim, às vezes, esse discreto na política no geral. Porque o pessoal promete, e ele prometeu, ele, como muitos, e só que ele ganhou, o nosso prefeito, um abraço ao João Dado, e olha que tem, ele prometeu cargos técnicos, secretários técnicos, e olha que eu vou falar para vocês, na minha ignorância, assim, tem muitas assistentes capacitadas para exercer um cargo de assistência social. Você valoriza o servidor concursado,
Agora, o Emerson foi vereador eleito. Ele foi eleito para o povo, e como disseram aqui, para trabalhar para uma classe mais humilde. E agora? Agora ele teve o DNA para assistência social. E, senhor presidente, como todos, a maioria que me antecederam falou, em relação à cesta básica, em relação a vir nessa tribuna, pede a parte de vereador que mostra a cesta aqui na tribuna. Já falaram aqui de tamanho digno dela. Eu acrescento também, viu, presidente, que Vossa Excelência, eu sugiro, acrescento, do jeito que o senhor quiser, assim, por gentileza, ou nós também temos prerrogativa para isso, né, Serginho? Vereadores têm, que convide, lógico, dê um tempo para o nosso novo secretário da Assistência Social, que teve esse DNA escolhido pelo nosso prefeito, que venha, faça um convite ao Emerson Pereira para fazer o uso da tribuna e vir explicar como, de que forma, de que maneira será feito esta mudança do tamanho na cesta. Então, eu gostaria, sim, de desejar sucesso ao Emerson Pereira, ao nosso novo secretário da Assistência Social. Mas é o que a gente para, e para finalizar, é o que a gente, pessoal nos para nas ruas e sempre fala. É o que ouvimos nas ruas sobre o discreto, como eu já disse, no geral, em campanha, ninguém acredita mais em ninguém, o bom se torna ruim, o ruim se torna anjo da guarda que vai proteger toda a população. Então, esse discreto, analise mesmo as pessoas durante campanha e não jogue fora o seu voto. Agora, a política, no geral, a política ela é linda. É uma das maneiras de a gente se fazer caridade, ajudar as pessoas. Mas a politicagem destrói. Obrigado. Com a palavra, o nobre vereador Daniel Davi. Presidente, Merred Meidão, demais companheiros de Câmara, quero saudar também aqui o ex-vereador Jura, público presente, também no nome do Wellington e da Eliana, do Tadeu, toda a imprensa falada, escrita, TV Unifev, boa noite a todos. Minha passagem é rápida, senhor presidente. Apenas dizer aqui que nós, com os projetos nossos, tem sido atendido pelo prefeito, e um dos projetos ao qual eu venho falar hoje é da reforma da Praça Santa Luzia, é uma indicação. O prefeito João Dado autorizou a reforma daquela praça. Então, está sendo feito o plantar 2 mil metros de gramas naquela praça lá, que é a grama local que não... Assim, também junto, é um pedido meu com o Valdeci Bortolotti, o Marcelo Fukuoka, que ali, como a Santa Luzia Praça é uma praça muito antiga, e principalmente agora de terça-feira que recebe feira, pessoas idosas, crianças que vai lá comer seu algodão doce, suja e tal, enfim. Ali próximo ao banheiro masculino, na Praça Santa Luzia, foi um pedido meu ao Valdeci Bortolotti para que erguesse a torneira, até para colocar a mangueira para aguar as plantas, e principalmente, quem passar por lá vai estar vendo, que acho que agora está secando nessa semana, mas vão fazer alguma coisa de lavar a mão, estilo lavar e beber água ali. Então, já desde já, agradeço o Valdeci Bortolotti, o Marcelo, um bebedouro, e você também, Daniel, pela esse lindo trabalho. É isso aí, eu ia falar também dessa tua indicação, Marcelo, que realmente tem um local para colocado especificamente para lavar a mão ali, de pedido do Marcelo, sim. E outra indicação também, que o Dado já foi feito até uma reunião semana passada na Praça Matriz, toda a iluminação da Praça Matriz será trocada por lâmpadas de LED, a praça toda. Então, o projeto está em licitação, vai iniciar, e até 1º de dezembro o prazo que o Dado quer inaugurar a praça. Então, será colocado luz de LED em toda a Praça Matriz, que é um ponto turístico de referência da nossa cidade, e já foi direcionado pelo Dado aí,
junto com o pedido nosso também, para iluminar a Praça da Matriz. Concede uma parte, não, vereador? Com palavra por a parte, nobre vereador Serginho da Farmácia. Daniel, quero parabenizar pelas solicitações, pelos pedidos. Com Vossa Excelência no papel de líder, e também o Marcelino Poli, que se faz presente, secretário, eu queria que você levasse ao prefeito. Nós tivemos aí há cerca de uns 90 dias atrás, até estava num dia chuvoso, estava o ex-vereador dessa casa, o Casale, também o Gaspar, na época secretário, e eu. Nós tivemos uma reunião lá na Praça do Tobogã. E o Dado, ele atendeu toda a reivindicação daquele pessoal. E na parte de baixo da Praça do Tobogã, como lá o público é muito grande das pessoas que jogam baralho, enfim, estava no projeto um quiosque. E o Dado, na hora, ele viu que esse quiosque fica muito pequeno. E ele determinou, no dia, que fosse feito, junto com a cancha de bótia, dois puxados ali, junto, para poder abranger, que daria uns 4, 5 quiosques daquele que está sendo realizado. Que ele disse para nós lá, a todos o pessoal que estava, a população que estava lá presente, que esse quiosque não ia ser feito, e sim essas duas coberturas maiores para poder atender a quantidade de pessoas que frequentam aquele local. E eu fui procurado por alguns moradores, passei lá ontem, inclusive no domingo, e não está acontecendo nada disso. Então, o que está fazendo é apenas o quiosque, que era o que a população disse, e o prefeito disse que iria mudar o projeto. Isso não está acontecendo. Então, eu queria que Vossa Excelência levava essa situação até o prefeito, para ele que ele fizesse e cumprisse o que foi determinado naquela reunião. Obrigado, Daniel. Certo, nobre vereador, será? Eu vou levar para o Dado, sim, essa reivindicação. Outro projeto que o Silvio também falou, que o Silvão é uma luta já constante do Silvão também, a questão da Vila Carvalho, Silvão. É que o Dado teve uma reunião com a Márcia Reina, e lá no bairro da Vila Carvalho vai iniciar-se, junto primeiro com essa concessão com a igreja do padre Márcio Tadeu, para que possa reformar o posto de saúde e dar início, retorno aos trabalhos médicos lá na Vila Carvalho. A enfermeira ou médico diariamente estará lá num período, que eu não sei qual seja, não é o dia todo, acredito eu, bom, acho que ficava meio período, se eu não me engano, lá, 3 horas, eu não sei, por dia. E outros projetos que tem para a Vila Carvalho aí também, que há de vir aí. Senhor presidente, minha fala era breve, somente dessas conquistas para a cidade. Agradecer, senhor presidente, uma boa noite a todos. Conforme previsão regimental, suspendo a sessão por 5 minutos. Após, voltaremos com a ordem do dia. Agora a sessão da Câmara entra num pequeno intervalo de 5 minutos e, na sequência, os projetos de lei da ordem do dia serão votados. 4 projetos de lei estão previstos para a votação. Para ter um papo com o vereador Silvio Carvalho, que foi um dos vereadores que utilizaram a tribuna. Boa noite, vereador. Várias as reivindicações, entre elas a questão da Vila Carvalho, né, que requer uma atenção especial. Boa noite. Boa noite. É claro que é de suma importância o líder do prefeito aqui passando essa notícia para mim, para que eu fosse à tribuna, passasse a mensagem à população. É uma reivindicação antiga, a gente também, como vereador, brigando por isso. Eu acho que, independente de qual vereador que brigue, qual vereador que o prefeito vai atender, o importante é que ele faça e que a população seja bem atendida. Esse é o mais importante para nós, principalmente para mim. E também teve mais outros debates, principalmente da questão da área aqui da antiga paróquia Senhor Bom Jesus, que eu estava esperando o deputado Carlão me passar o número do processo, do dinheiro que caiu na conta lá na secretaria, e está aguardando o processo do prefeito, do projeto, para que seja liberado o dinheiro. Isso também é de suma importância para que a população fique atenta e a gente acompanhando de perto. E também na questão lá da cratera, lá do comerciário. O pessoal me procurou, brigando por isso, e a gente correu atrás, falamos aqui, denunciamos na tribuna, e a Saeb está lá trabalhando. Eu acho que, acima de tudo, isso é o mais importante, a população que nos ouve, sabendo que tem uma reivindicação do seu bairro, próximo da sua residência, nos procure, qualquer que seja o vereador aqui na casa, né? E a gente estará fazendo a denúncia na tribuna e buscando essa conquista para a população. O mais importante é tentarmos atender a população. Atendendo a população fica contente e nós, vereadores, também ficamos. O vereador tem falado recentemente desse contato com a população. Várias
várias pessoas, munícipes, estão entrando em contato, procurando o vereador e trazendo à tona esses problemas. O papel do vereador, né, ser esse meio de ligação com o executivo, né, vereador? Eu acho que o vereador é o elo de ligação da população com a administração municipal. Eu tenho me sentido muito contente, assim, ultimamente, porque às vezes eu estou na rua, ou às vezes está no mercado, está no banco, o cara, ô, Silvão, você pode lá em tal lugar ter isso? Ó, nós estamos assistindo a sessão de vocês lá pela TV, estamos acompanhando o trabalho, eu acho que é de suma importância que a população faça isso. Além disso, o cidadão vai ser mais bem informado, sabendo aquilo que pode estar indo para o seu bairro, aquilo que não pode estar indo, aquilo que o vereador está brigando. Isso se vê que o projeto que ele pensa para o seu bairro não está incluído, que ele nos procure para que a gente possa incluir isso aí e trabalhar para que seja realizado. Valeu, obrigado, Silvão. Boa noite. Obrigado eu pela oportunidade. Obrigado. Isso aí, vereador Silvio Carvalho falando com a gente. A gente segue no intervalo aqui da sessão da Câmara Municipal. Daqui a pouco, 4 projetos devem ser votados, estão previstos para votação na ordem do dia. São 3 de denominação, daqui a pouco eu passo a lista, e um que dispõe sobre estruturação organizacional da Prefeitura Municipal de Votuporanga. Uma das grandes novidades da sessão de hoje é o retorno do vereador Antônio Carlos Francisco à Câmara. Vereador, bem-vindo novamente ao Legislativo. E nesse tempinho, refrescou as ideias, tenho certeza que trouxe bastante proposta e um olhar aí sobre a cidade aqui para o Legislativo, né? Boa noite. Boa noite. Estamos reassumindo aqui a nossa função, né? Porque suplente é justamente para isso, né? Para suprir a falta de algum vereador. No caso, o Emerson deixou a Câmara e, portanto, eu fui convocado pelo presidente para assumir o lugar do vereador Emerson, que fez um grande trabalho aqui na Câmara. É muito difícil chegar no nível que ele chegou, né, até pela experiência que ele tem, né, política. E a gente vai procurar dar o que for possível para pelo menos chegar mais ou menos perto dele, né, no interesse da população. E, como eu disse na meu discurso de despedida, né, há um mês atrás, eu não era um vereador de missão cumprida, era um vereador de missão interrompida, né, porque ninguém esperava que o Gaspar voltasse, né, repentinamente, e eu tivesse que dar o lugar. Mas a gente estava aí com um projeto que me empolga, que é o da lei orgânica, e, portanto, estamos retornando e estamos retomando também a colaboração com esse projeto da lei orgânica municipal, que é a constituição do município de Votuporanga. Boa noite, vereador. Boa noite. Obrigado pela entrevista. A sessão já está sendo retomada rapidamente. Projetos previstos: denominação de rua Oswaldo Lopes, de autoria do vereador Meidão; denominação de laboratório municipal Carlos Eduardo de Oliveira; denominação de rua Senhorinha Altino Virgínio Estrela, a Nenê; e também o projeto de lei complementar 5 de 2019 sobre a estruturação organizacional da Prefeitura Municipal de Votuporanga. Vamos acompanhar a sessão da Câmara. Solicito ao senhor primeiro secretário a leitura do projeto de lei complementar 5 2019 com o respectivo parecer. Projeto geral 69/2019, autoria Poder Executivo. Projeto de lei complementar 5/2019. Altera e acresce e revoga o dispositivo de lei complementar 325, de 6 de janeiro de 2017, alterações, que dispõe sobre a estruturação organizacional da Prefeitura Municipal de Votuporanga. Projeto de lei complementar 5 de 2019. Senhor presidente, estamos encaminhando aos senhores vereadores a subemenda 1, a mensagem 042-A, de 27 de maio de 2019, tendo em vista que a referida mensagem não explicitou as alterações efetuadas no projeto de lei complementar 5/2019, ficando essas seguintes conformidades. O artigo 5º fica criado no quadro de cargos de provimento e comissão de administração direta e superintendência de água, esgoto e meio ambiente de Votuporanga, saúde ambiental, os seguintes cargos de provimento em comissões. Secretaria Autarquia, Superintendência de Água, Esgoto e Meio Ambiente, Saeva Ambiental. Tipo do órgão: divisão. Denominação de cargo: chefe. Número de cargo: 1.
Comissão de Justiça e Redação, processo 69/2019, projeto de lei complementar 5/2019. Relator Antônio Carlos Francisco, parecer número 1. Senhor Presidente, o presente projeto de lei atende os princípios legais, constitucionais e jurídicos que embasam a matéria. É o parecer. Sala das Comissões, 10 de abril de 2019, Antônio Carlos Francisco, relator. A Comissão Justiça e Redação aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Alian Souança, presidente. Vander Marcelo Coienca, vice-presidente. Antônio Carlos Francisco, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, processo 69/2019. Projeto de Lei Complementar 5/2019. Relator Emerson Pereira, parecer número 4. Senhor presidente, o presente projeto de lei complementa, cria cargo de provimento efetivo e de comissão em algumas secretárias municipais. Assim sendo, esta comissão acreditou ser necessário um pedido de informação ao Executivo, por meio do presidente dessa Casa de Lei, antes de exalar o seu parecer. Após a resposta do Executivo acerca do saldo financeiro da Prefeitura Municipal nos finais dos exercícios do ano 2016, 2017 e 2018, esta comissão entende que o presente projeto de lei complementa e atende os princípios legais, financeiros e orçamentários que regem a matéria. É o parecer. Sala das Comissões, 8 de maio de 2019, Emerson Pereira, relator. A Comissão de Finanças e Orçamento aprova e recomenda o parecer do seu relator. Walter José dos Santos, presidente. Vilmar Ferreira da Silva, vice-presidente. Emerson Pereira, membro. Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas. Processo 69/2019, Projeto de Lei Complementar 5/2019. Relator Edinalva Barnabé Alves de Azevedo, parecer número 3. Senhor presidente, o presente projeto de lei atende o grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e a sua justificativa. É o parecer. Sala das Comissões, 10 de abril de 2019, de novo, Barnabel de Azevedo, relatora. A Comissão de Obras, Serviço Público e Atividade Privada aprova e recomenda o parecer do senhor relatora. Antônio Alberto Casale, presidente. Emerson Pereira, vice-presidente. De novo, Barnabel de Azevedo, membro. Senhor presidente, lido os pareceres, devolvo a palavra. Está em discussão a subemenda 1 do projeto de lei complementar 5/2019. Está em discussão. Nenhum dos senhores vereadores querendo se manifestar está em votação. Os vereadores que aprovarem permanecem com isso, os demais se manifestam. Aprovado. Está em discussão o parecer da Comissão de Justiça e Redação. Cerrada a discussão, está em votação. Os senhores vereadores que aprovarem permanecem com isso, os demais se manifestam. Aprovado. Está em discussão o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Está em discussão. Cerrada a discussão, está em votação. Senhores vereadores que aprovarem, permaneçam com isso, os demais se manifestam. Está aprovado. Está em discussão o parecer da Comissão de Obras, Serviço Público e Atividades Privadas. Está em discussão. Cerrada a discussão, está em votação. Senhores vereadores que aprovarem, permaneçam com isso, os demais se manifestam. Aprovado. Está em discussão o parecer da Comissão de Educação, Cultura, Esporte, Saúde e Assistência Social. Em discussão. Cerrada a discussão, está em votação. Senhores vereadores que aprovarem, permaneçam como estão, os demais se manifestam. Está em discussão único substitutivo ao projeto de lei complementar 5/2019. Peço a palavra, presidente. A palavra o nobre vereador Marcelo Cuenca. Reitero meus cumprimentos, senhor presidente, todos os companheiros, todos que nos acompanham. Esse projeto, todos que estão aqui assistindo, em casa, que falaram aqui, não sei quem falou agora, que já foi retirado, não sei qual vereador que falou no começo, já foi retirado 4 vezes. Semana passada estava na boca do gol ali, ó. Tiveram a ligação, o prefeito ligou aqui para o presidente, e como o presidente é sensato e quer harmonia entre os poderes,